as mulheres são três, né? A que ela diz que tem, a que é a verdadeira e a que você acha que parece. Caio, vem cá, lindo. Cortou os cabelos. É porque é show. Quando ela vem pra cá, a água daqui da bica, aí carrega a terra todinha. O patrão botando umas pedrinhas por cima. A gente é fã. Eu tirei, acho que levei uma. Que Joelma disse, por que a senhora fez essa derrota? Arrancou tanto girimum. Eu arranquei o girimum para ver se ele bota outro. Olha aqui, olha, esse aqui como tá. É mesmo bonito, hein? É porque a melancia já se enrolou nele. O cantinho aqui já tem a coisinha, ué. Tem. Aí eu tô animada, tô achando que essa torceira de girimum vai inventar alguma coisa, viu? Pro lado da gente. E essa de melancia, não é? Já tinha botado uma ali, quer ver? Quer ver? Deixa eu te mostrar a melancia. O melão aqui não tem que botar, não. Mas era bem pequenininha, mas era até aqui. Olha, Jair. Se eu vou lá, meu outro lado. Essas barrinhas pequenininhas vão aqui. Nesse pezinho, quase morro. Quase morro. Toda vez eu preciso levar uma colheita, mas hoje está pequena que está padrão.